Fala, meus amigos, bom dia, tudo bem? Rapaziada, vou estar fazendo aqui uma régua, vou direto ao ponto. Uma régua para medir peixe. Um colega meu pediu para mim fazer uma régua e ele vai participar de um torneio de pescaria. Creio eu que o peixe predileto dos pescadores são o tucunaré. E ele pediu para mim fazer uma régua de 70 centímetros de comprimento. E eu vou passar os detalhes aqui, vou dobrar ela e depois eu mostro para vocês como ficou, beleza? Pois aqui, a rapaziada, aqui tem um 2 centímetros. Ela de comprimento 70 centímetros. Subindo aqui, ó. Daqui até aqui, mais 15 centímetros de largura. E a aba que vai subir para cima, 10 centímetros. Aqui tem mais 2 centímetros. Esse risco fora do quadrado aqui são para me remanchar, tá bom? 1,5 centímetro e 1,5 centímetro. Agora vamos dobrar a bichinha lá, vamos ver como fica, tá bom? Pessoal, vamos dobrar lá. Vamos dobrar, vamos ver o que acontece. Vamos ver como vai ficar. Feita de chapa de calha, beleza? Esse é o 70 centímetros por 10, largura 15. Ó, ficou bem firminho. É isso aí. Depois é só entregar pro colega, envelopar e já era.